Nós hoje vamos contar uma história um tanto quanto inusitada, mas um fato no mínimo interessante e que nós esperamos que ao final da matéria nós tenhamos um final feliz nessa história. Hoje nós vamos contar a história da Railda Souza, que está aqui. Ela é natural da cidade de Monte Pascoal, na Bahia, mas o que ocorre é que há 45 anos atrás, a Railda, ainda bem novinha, foi sequestrada e levada para o Rio de Janeiro por um homem que posteriormente a registrou como filha. Passado todo esse tempo sem ter qualquer espécie de notícia da própria família, Railda veio para a nossa região em busca de notícia dos seus parentes. Aqui na região ela descobriu que a mãe dela e o pai já eram falecidos, mas que um dos irmãos dela, ou mais especificamente um irmão, ainda era viva e pode possivelmente estar morando em Nanuque ou região. É sobre isso que nós vamos falar com Railda, que vai nos informar como é que você chegou a essa notícia de que a sua irmã poderia estar morando em Nanuque ou nas proximidades da cidade, Railda? É, na verdade eu tenho viajado, né, porque eu nunca esqueci da família. Muito pouco assim eu lembrava, né, eu não sei com quanto tempo que foi me raptaram, porque eu lembro assim muito pouco. Eu sabia que eu tinha essa irmã, Maria das Dores, né, tinha minha mãe Hermina, mas eu sabia que ela era falecida, tinha meu pai e o meu irmão Valdeni. Só que nisso, procurando, eu chamei uma amiga minha, né, qual que eu ajudo ela, assim, para ela viajar comigo, que ela é bem despachada, e ela tem me ajudado. O que a gente tá sabendo é que ela esteja em Nanuque, né, então, pelo que eu sei, eu só tenho essa irmã. Então, eu fui raptada muito pequena. Eu não me lembro como é que eu cheguei no Rio de Janeiro, mas eu me via dentro de um quarto. Eu não sei como é que fizeram comigo, se me tirou dentro de casa, do mato. Eu não me lembro muito bem como é que foi, porque realmente eu era muito criança. E hoje o grande sonho da sua vida é reencontrar esse único membro da sua família de laços diretos que pode estar viva, que é a sua irmã. Exatamente, né? Realmente é um sonho que nunca acabou. Que a minha colega pensava que era bobeira minha de eu falar, né? Que eu tinha uma irmã, que eu fui sequestrada, que eu morava em Monte Pascoal. Mas aí esse sonho está se realizando, porque eu já achei a tia Alzira com minha prima, né, Tiana, e eu gostaria que nos abençoasse, né, com vocês, com a ajuda de vocês, porque é Deus que nos dirige. Se o senhor está aqui me entrevistando, porque realmente Deus tem falado no seu coração, porque uma andorinha só não faz verão, né? Então eu espero que realmente a minha irmã esteja ouvindo, que o apelido dela, pelo que eu estou sabendo, é Dorinha. Eu não sei que é Dorinha, porque como eu era muito novinha, eu infelizmente eu estou indo pelo que estão falando comigo. E nessa luta da Rosângela para reencontrar a única irmã dela, que possivelmente está viva e mora nessa região, ela encontrou uma companheira que tem ajudado e muito nessa procura infinita. É a Rosângela Laino, que ela conheceu no Rio de Janeiro e largou todos os afazeres para vir em busca da ajuda à sua amiga, no sentido de encontrar a irmã dela. Verdade, eu me propus a fazer isso porque nós achávamos que isso era fruto da imaginação dela. Eu ficava, Railda, como você foi sequestrada? Isso é fruto da tua imaginação. Até que há 3 anos atrás eu falei para ela, vou comprar tua briga, paga minha passagem que eu vou contigo. E assim nós fizemos todos os lugares que nós passamos durante 3 anos, tudo batia com as coisas que ela contava. Realmente, ela foi sequestrada, ela foi levada para o Rio de Janeiro, ela ficava num quarto onde ela só acordava para comer e tornavam dar uma coisa para ela beber, ela dormia. Só que junto com ela tinha mais 2 crianças que ela não sabe quem é. Daí, Railda foi para outros lugares, se tornou uma grande babá lá no Rio de Janeiro. Railda casou, montou família, mas nunca esqueceu o sonho de encontrar a família dela. Em rádios por aí, andando, como eu tive em Teixeira de Freitas, em outros lugares, nos falaram que Nanuque seria o lugar da onde a irmã dela tinha vindo com um casal de idosos e que nessa cidade esse casal havia falecido. Aí as pessoas não sabiam me informar se ela continuou morando aqui ou se ela saiu daqui, mas que ela morou aqui
todo mundo sabe que isso foi, que isso aconteceu. Então eu tenho certeza que não é possível nesse mundo de meu Deus, que nesse lugar não tem uma pessoa que eu não conheça ela. Algum vizinho, você, ah, eu conheço uma senhora com o nome de Maria das Dores. Gente, por favor, a gente só quer isso. Bate lá e pergunta, você tem uma irmã que quando era criança se chamava Railda? São só elas duas na vida de sangue, não existe mais. Então eu agradeço a disponibilidade de vocês e sei que Deus está botando as pessoas certas no caminho da gente. Muito obrigada. E quem obtiver alguma informação ou souber de alguma coisa relativa à irmã da Railda, qual o telefone ou o endereço para contato? Olha, eu tenho uma página na internet que é meu Face, que é Rosângela Laino, Laino, é L-A-I-N-O, meu nome é difícil. E tem meu telefone no WhatsApp, que é 021, código do Rio de Janeiro, 98825-9600. 021-98825-9600. E pode entrar em contato com vocês também, que eu sei que vocês vão me localizar. E, inclusive, lembrando também, as pessoas que vocês estão hospedadas no Dunas Hotel, isso, bem em frente à estação rodoviária. Isso, isso. Nós fomos muito bem recebidos aqui no Dunas Hotel. Só tenho que agradecer a recepcionista, foi uma benção, o dono também. E nós vamos partir sexta-feira, nós estamos indo de volta para o Rio de Janeiro. Então, espero que realmente a gente consiga achar. Bem, e alguns dos moradores de Nanuque ou da região que tenha qualquer notícia do paradeiro da irmã da Railda, que é a Maria das Dores Souza Barbosa, popularmente conhecida como Dorinha, é só ligar para os telefones ou mesmo para o site fornecido pela Rosângela ou entre em contato com a TV Três Fronteiras, que nós prontamente iremos procurá-las para dar, se Deus quiser, boas notícias sobre o aparecimento da irmã da Railda.